close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And fueled by them to see the horizon.
Corte super rápido, fica top, fica perfeito o corte. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curta o vídeo, aciona o sininho, ajuda o canal aí que deu muito trabalho para mim estar desenvolvendo, correndo atrás para fazer o melhor vídeo para você. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fica com os vídeos aí na tela finais.